digraph. O som da letra C com a letra K juntas vão ter o som de K. Repitam comigo. K. Vamos ter alguns exemplos de palavras como brick, tijolo, bricks, tijolos. Vamos ter sock, meias, clock, relógio, duck, pato. Você conhece alguma outra palavra que termina com esse som? Deixe aqui nos comentários.